a verdade, a justiça de todos os seus filhos, que assim seja. Amém. Parem, meus irmãos, que Deus e a Virgem Mãe seja nossa guia para toda a eternidade. Padroeiro, o Evangelho do Senhor, Santo Antônio Padroeiro, o Evangelho do Senhor, vamos todos louvar, carinho e com amor, vamos todos louvar. Yeah.
Junto com ela, sempre dando seu valor. Eu estando junto com ela, sempre dando seu valor. Fazendo algumas curas que minha mãe ordenou, de brilhantes pedras finas, para sempre aqui estou. De brilhantes pedras finas, para sempre aqui estou. Vamos todos se firmar no sol, na lua, nas estrelas e na rainha do mar. No sol, na lua, nas estrelas e na rainha do mar. Certeza estou aqui. Ilusão, eu aqui, eu aqui.
daqui, vou viajando com meu mestre. Eu aqui, vou viajando com meu mestre, com meu mestre. O mestre juramidão, com meu mestre, o mestre juramidão. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai a Deus por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Jesus, Maria e José. Desejo harmonia, amor, verdade e justiça a todos os meus irmãos. Com as forças reunidas das silenciosas vibrações dos nossos pensamentos, somos fortes, sadios e felizes, formando assim um elo de fraternidade universal. Estou satisfeito e em paz com o universo inteiro e desejo que todos os seres realizem as suas aspirações mais íntimas. Dou graças ao Pai invisível por ter estabelecido a harmonia, o amor, a verdade e a justiça entre todos os seus filhos. Que assim seja. Amém. Vida. Vida. Saúde. Saúde. Felicidade. Felicidade. Caminhos abertos. Caminhos abertos. Saúde no corpo. Saúde no corpo. Paz no espírito. Paz no espírito. E amor no coração. E amor no coração. Saúde no corpo. Saúde no corpo. Paz no espírito. Paz no espírito. E amor no coração. E amor no coração. É isso que nós desejamos para nós e para todos os nossos irmãos. Que assim seja. Viu o jardim da beira-mar? Viu!